Para você que sente dor na lombar ou no ciático, eu vou te ensinar três exercícios que você não vai precisar nem levantar da cadeira. Vem comigo diretamente na prática. Saudações a todos, bem-vindo ao canal da Fisioprev com Guilherme Stelbrink. E você está no maior canal de fisioterapia do Brasil. Já aproveita, confira se você é inscrito ou inscrita. Se não for, considere fazer isso agora. E vamos explodir o botão do like no início do vídeo, porque eu vou te ensinar, na prática aqui, conforme eu prometi, três exercícios que você vai poder executar sentadinho aí. Sem mais delongas, sem enrolação. O primeiro exercício aqui, ó, você vai sentar na pontinha da cadeira. E aí você vai puxar aqui, ó, a cabeça para cima, tracionou, inspira. E aí você vai, ó, abraçar por baixo os dois joelhos. E queixo no peito, queixo no peito. Deixa bem relaxado. E aqui a gente vai contar 15 segundinhos. Prepara, valendo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vem desenrolando, queixo no peito. Agora espreguiçou lá em cima, ó, só para esticar. Tracionou o braço para cima, inspirou. Agora a gente vai repetir. Desce o tronco. A segunda série você vai soltar bem os braços lá, ó. Pode pegar atrás dos calcanhares. E aí você vai tracionar o queixo entre a perna aqui, ó. E aí, preparou. Agora a gente vai segurar durante 30 segundos. Valendo. 5... Associando a respiração, puxa, sente a coluna puxar aqui atrás, segura atrás do seu tornozelo, puxa a cabeça lá para baixo, e aí retornou bem devagar, e aí espreguiçou lá em cima de novo. Aí, relaxou. Agora a gente vai para o nosso segundo exercício. Nosso segundo exercício, você vai, ó, flexionar a perna esquerda, a perna direita, lá, pé em direção ao teto, e aí a gente vai descer com o queixo em direção à ponta do pé. Lembrando que agora você não vai arredondar suas costas. Você vai ficar aqui, ó. Alinhado, peito aberto, e aí você vai descer, ó, e vai manter, vai sentir puxar atrás da panturrilha e atrás da coxa, bem alinhadinha a postura, associando a respiração, preparou, valendo, segura. 5. A primeira série é bem suave. Você não vai forçar, que não promova dor. É um desconforto que tem que sentir aqui atrás da panturrilha. Às vezes você vai sentir atrás da coxa. Puxa o pé em direção ao nariz agora, ó. Bem leve, sem provocar dor. Só um desconforto. Retornou 30 segundos, volta devagar. Troca a perna, flexiona o lado direito. Agora a perna esquerda, estendeu o joelho. Sentou na pontinha da cadeira, ó, peito aberto, desceu. Sem arredondar as costas, leva a mão em direção ao pé. Inspira. A primeira bem leve. Segura. Não bloqueia a respiração.
cabeça não vai abaixar agora. Você sempre vai trabalhar com o queixo olhando para frente, ponta do pé em direção ao teto e retorna. Aí, você fez um alongamento suave. Agora a gente vai para o alongamento progressivo. A gente vai aumentar a intensidade. Ou seja, se você foi até aqui a primeira série, agora a nossa segunda série a gente vai aumentar essa amplitude. Vamos lá, ó, alinhou, desce, chegou no limite, parou. Segura. Não arredonda as costas e sente puxar atrás da panturrilha, atrás da coxa. Vai perceber, ó, vai passar uns 10, 15 segundos, agora você vai forçar mais, força mais. Desce, desce. Lembrando que é sem dor, apenas o desconforto do alongamento. E retornou lentamente. Isso. Trocou o lado. Inspira, abriu o peito, desce. Puxa a ponta do pé em direção ao nariz e para cima. Vai. Segurou. Aumenta essa amplitude. Não pode ficar na zona de conforto. Tem que gerar um desconforto. Vai, desce mais. Desce, desce. Ó, abre o peito sem arredondar as costas. Às vezes vai ficar uma leve curvatura, não tem problema. Não se preocupe e sustenta. Mais 5 segundos. E aí, retornou, desenrolando aqui, ó, bem devagar. E aí, para a gente finalizar, para você que sente aquela tensão no ciático, dor, você precisa tomar alguns cuidados. Se tiver com processo inflamatório, a dor aguda, eu vou recomendar que você não faça o alongamento. A gente tem vários outros vídeos aqui no canal falando se essa dor vem do nervo ciático ou do piriforme. Então eu vou recomendar que você assista esse vídeo caso você tenha uma dor aguda no ciático antes de realizar esse exercício. Esse exercício serve como um meio preventivo, vai mobilizar ali a região do glúteo e vai soltar também a inervação do ciático. O que, que você vai fazer? Vai cruzar perna direita em cima. Aqui, ó, flexionou. Primeira série, a mesma coisa, suave. Vou empurrar aqui para baixo, apoia a mão esquerda, empurrou e desce a cabeça. Aí eu já senti puxar aqui na lateral da coxa do lado direito. Tá? Esse é o limite tolerável, não pode gerar dor, senão a gente vai ter o reflexo miotático que vai falar para a cabecinha lá, ai, tá doendo. E aí, em vez de você melhorar, você acaba piorando. Então não ache que o alongamento é o salvador da pátria, certo? Achar que ficar fazendo alongamento sempre vai fazer com que você resolva a sua dor. Volta. Vou explicar isso no final. O quanto você vai fazer, tá, de forma preventiva, o exercício ele também é um ótimo recurso terapêutico. E aí, trocou a perna, desceu, ó, cabeça erguida e pode empurrar aqui o joelho para baixo, ó, já senti puxar. Algumas pessoas vão ter bastante essa mobilidade aqui, ó, certo? Se você já tem muita mobilidade, não precisa ficar insistindo em querer ficar fazendo esse alongamento, porque vai causar aquela instabilidade. E aí vem a orientação que eu vou dar no final do vídeo, para que você complemente esse trabalho do alongamento. Desce, segurou, mais 5 segundos, e aí finalizou, retorna. E aí, a nossa última série, como a gente fez duas vezes cada lado, agora a gente vai intensificar. A gente pode fazer uma variação aqui, ó, de passar a mão por dentro, ó. E aí você descer, ó. Cabeça em direção à canela aqui, ó. Desce. Agora as costas levemente vai curvar um pouquinho. E aí, segura.
segura 30 segundos. Pode forçar um pouquinho mais e você vai perceber que associando a respiração, você vai relaxando essa musculatura. Ó, já soltou um pouquinho, ó, eu consigo ir um pouquinho mais, mas não pode doer. Mais 10 segundos. Segura. Vai associando a respiração para relaxar. 3, 2, 1. Retorna devagar. Essa volta é muito importante, você voltar gradativamente. Troca o lado. E aí, desce. Passa a mão por dentro e 30 segundos. Inspira, expira. Puxa um pouquinho mais, desce a cabeça. Mais 5 segundos. E aí, retorna. E aí, a gente finaliza os nossos 3 exercícios sem você levantar da cadeira. Ó, que simples aí. Mas para você que trabalha muito tempo sentado, eu recomendo que a cada 2 horas de trabalho você faça essa alternância. Levanta, vai tomar uma água, tem a sua impressora lá, você vá lá pegar o papel, levanta dessa cadeira. O nosso corpo ele precisa de movimento, principalmente a coluna. E lembrar das posturas do dia a dia. Você ficar todo arqueadinho aí vai causando achatamento entre as vértebras. E como eu mencionei, quanto que você vai fazer de séries e número de vezes durante o dia, certo? E durante a semana. Então essa série você pode fazer uma vez ao dia, somente, é o suficiente. Precisa fazer todos os dias? Eu digo que não. Você pode fazer de 2 a 3 vezes por semana em dias alternados, certo? E você complementar com um trabalho de fortalecimento muscular. Até mesmo o glúteo é um músculo muito importante para dar uma estabilidade para a sua coluna. E se você quer cuidar do seu corpo de uma maneira integral aí, trabalhando a questão da força, da mobilidade, do equilíbrio, da questão da postura e se livrar das dores, eu quero te convidar para você conhecer o meu método, que é o MTP. Tudo para você fazer na sua casa e você se livrar das dores sem a utilização de remédios. Além disso, você vai melhorar a sua estética e a sua saúde. Tá o convite aqui, acessar o link na descrição. E chegamos ao fim desse vídeo e espero que você tenha gostado. Deixa aqui nos comentários o que você achou dessa série e te vejo no próximo vídeo. E nosso lema aqui é ser feliz e saudável, hashtag tamo junto, Físio Prev. Então, até logo, que Deus os abençoe. Tchau, tchau.